Contrário. Vai, Carlos, vai, Carlos. Mete o corpo, mete o corpo, mete o corpo, cara. Tens a bola e mete o corpo. Segura. Oh, caraças, pá. Só bola. Anda, Carlos. Insiste. Segura. É, Carlos. Boa. Caraças, pá. Oi, Emanuel! Estás bem? Muito, muito fino! Olha a bola, pá! Olha o jogo! Judi! Vai lá, Carlos! Puxa! Vai, Carlos! Não desiste primeiro! Boa!